Segunda tentativa para acender esse fogo. Vamos ver qual que é. Primeira molhada. Olhei a mão de Diz. Demora a pegar, o Diz demora a pegar. Aí, a tocha já foi. Uhul! Homem tocha! Não, só pega um e já era. E aí, tá quase, tá quase. Demora. Ganhou um abraço. Não, bota lá no meio. Agora eu sou solteiro e ninguém vai me segurar. Uhul! Já era, só. Uhul! Olha só. Aí, ó, vai escala de samba, gira aí o cabelo. Vai escala de samba, gira aí. Ô, Carinho! Ah, tá pegando bem, agora já foi. Agora eu vou brincar. Acho que agora foi.